Espere para o café da manhã. Interrompemos a programação para transmitir uma notícia especial. Acabamos de receber a informação de que às 8h30 da manhã, em um tiroteio perto de Lion Rock, três oficiais de polícia foram mortos. Na verdade, queríamos pegar o assassino vivo. Entretanto, a situação era tão perigosa que tivemos que matá-lo para não sermos mortos. Sua desgraça. Desta vez, Benjamin morreu por nada. A ligação foi desfeita de novo. Não conseguimos nenhuma pista. A única coisa que foi mencionada foi o nome de uma...